Presidente do Conselho de Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, dispensa o sininho função ou de concorrer em eleição presidencial no dar candidato presidente da República. Lihusi plenária extraordinária segunda né, membro do Conselho de Imprensa aprova pedido direito dispensa para exercício husi funções no delegação competência. Husi presidente do Conselho de Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, por razão atu concorre à eleição presidencial no dar candidato presidente da República à eleição presidencial nebe atu halau ia lorong salur sensia fulan marsu tinang ring ruar wanu lura sin rua. Além dene ia plenare refere a prova conselheiro Expedito Dias Ximenes hori substitui posição presidente Conselho Imprensa Interino durante fulan tolu hahu silorong ronu resinghat fulan janeiro tolorong ronu resinghat fulan abril ring ruar wanu resin rua. Au kakaraka hatoba publiku liusi kataka durante halau função nessa Conselho de Imprensa, também há a pronúncia a unha disponível candidata a Presidente da República, então há tem que husik, há unha função nessa Presidente do Conselho de Imprensa. E lei, comunicação social, estatuto do Conselho de Imprensa, mas até tem que atacar. Vai ir a Presidente do Conselho de Imprensa, ausente, ou também impedimento ruma, nia tem que nomeia ou indica o conselheiro Siracelo a continua a lá a função o presidente do Conselho de Imprensa de Nian. E vai dar a cara a toba pública a Rússia hoje, de 24 de janeiro, batou de 24 de abril. Tinha dar função nessa presidente do Conselho de Imprensa, ao indica senhor Expedito, mas sei interinamente, sei halau kunar nessa presidente do Conselho de Imprensa interino. Participa plenária extraordinária, né? Virgílio da Silva Guterres, nudar presidente do Conselho de Imprensa, Expedito Dias Ximenes, nudar membro, no atual presidente interino, Benevides Correia Barros, Francisco Belo Ximenes da Costa, Otélio Ote, o diretor executivo Rigoberto Monteiro. Anisetulaite, ZMN.